Graciete, como é que conheceu a Adélia? Eu conheci a Adélia, devia ter ela uns 10 anos, eu tinha aí uns 14. E conheci ela a andar a fazer os carnavais nas ruas com o meu primo Davi Castanho, que é o primo dela também. E nós achávamos de graça porque ela é uma menina muito inteligente e cantava muito bem. E nós adorávamos a Adélia, ela ficou na nossa história. Ai, eu nem lhe digo nada, eu gostava tanto de a ver hoje. O que é que lhe dizia? Ai, dizia a Adélia, tu és a coisa mais boa, mais bonita que há aqui nestes arredores. Fala-se muito dela na terra? Fala-se muito dela, muito, muito, muito. Toda a gente a conhece, aqui no Pedrógão toda a gente a conhece. Tenho muito orgulho da menina que ela é. Eu ainda chamamos menina. Ou vejo uma menina ainda muito linda. A minha Adélia Pedrosa, a minha Adélia. Porque ela é Pedrosa por causa do avô, não é nada. Ela era Parracho. Nunca mais puseram outro nome. Isso é que é amor? Isso é amor, amor e carinho. Sou a Graciete, filha do teu Adelino Bica, do tio Adelino Bica. Sabes quem é? Que é irmão da tua avó, Maria Bica. E eu já não te vejo aí há uns 50 anos. E temos-te na nossa história, quando eras pequenina, quando fazias os teus teatros e quando fazias os carnavais com o David Castanho. Tenho muitas saudades tuas e todas nós, as nossas primas, temos todas as saudades tuas. E eu gostava muito que cá viesses. Se caso não podes cá vir, que não tenhas posses para isso, eu sou pessoa para ir fazer pedir um peditório às nossas primas todas e paguemos-te a viagem para cá vires. Beijinhos até a gente se encontrar.